Alô, Ju? Você topa vir aqui pra gente falar de Twisters? Valen, não fala mais nada. Já vou me preparar aqui. Gente, cheguei! Era Twisters. Twister? Twisters. Mas Twister? Não, esse aqui. Twister? E aí, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Papo com Pipoca. E aí, Valen? Tá bem? Você tá bem? Muito bem, tô animado hoje, hein? Porque a gente vai falar do quê? Gente, finalmente a gente veio aqui falar sobre Twisters, que foi um dos meus filmes favoritos desse ano. Eu fiz entrevista, a gente falou muito sobre o filme. Quantas vezes você assistiu o filme? Eu assisti uma só, você assistiu quantas? Eu acho que... Não, eu só assisti duas, até que tá bom, assim, já foi ótimo, foi incrível, deu pra ver novos detalhes. Mas enfim, vamos falar bastante sobre esse filme, mas com dois convidados incríveis que vão trazer novas visões aqui pra gente. Isso. Então, olha só, temos aqui um meteorologista, é isso? É isso. Perfeito. Que vai falar, assim, da parte mais técnica, vai tirar umas curiosidades, vai falar pra gente se é possível ou não aquele furacão de fogo que a gente vê no filme. Então... Bem-vindo, Quero agradecer, então, o Caê, que é lá da Tempo OK e é especialista em previsão do tempo também. Seja muito bem-vindo. Obrigado. É um prazer estar aqui falando com vocês, falando de meteorologia também, mas, de certa maneira, também trazendo um pouco de educação meteorológica para todo mundo que assistiu o filme e também para quem vai assistir, né? É, que a gente tava conversando aqui antes que você é meteorologista, mas você também é fã do universo pop, né? Já vi aí uma tatuagem de ET, gostei. Sou meio geek também. Legal. E muito obrigado pela presença. Perfeita. É, a gente tem convidados muito especiais e também a Ju Cassini, que é criadora de conteúdo. E ela mexe com entretenimento muito relacionado a suspense e mistério também. Ju, seja muito bem-vinda. Ai, obrigada. Tô muito feliz de estar aqui. Esse filme se tornou muito especial pra mim esse ano. Sim. Participei de algumas coisinhas. Amei o filme. Então, tô animada pra falar mais. Muito que bem. Então, vamos lá. Pra começar, eu acho que eu já queria ostentar que a Ju também conheceu o elenco, sim, né? Sim, sim. Pois é. O que ficou pra você, assim, de ter conhecido eles? Meu, eu achei eles muito legais. Porque eu tava super ansiosa, né? Tipo, muita gente grande ali e eles foram super receptivos, a gente conversou um pouquinho, foi muito incrível. Ó, e esse filme, ele é mais ou menos um novo capítulo do filme lá de 1996. Ele tem não uma ligação direta, mas você vê muitas referências. Inclusive, você pode assistir o filme Twister, lá de 1996, nas principais plataformas digitais, você pode comprar ou alugar. E também o Twisters, agora, de 2024, ele tá disponível também pra você comprar ou alugar. Se você comprar, o filme é seu pra sempre. E se você alugar, você pode assistir por 48 horas. Tudo em 4K, tudo sensacional. Sim. A partir, já está valendo, já tá nas plataformas, né? E eu tenho um pouquinho uma dica do pra filme. Galera, porque eu acho que, assim, o primeiro filme, ele é muito legal, mas você não precisa assistir ele pra assistir o segundo e aproveitar o segundo. Mas se você assistir um e depois o outro, é muito legal, porque assim, eu acho que a gente tá acostumado com muito filme que você necessita assistir um montão de filmes antes, assistir um novo filme de super-herói, por exemplo, mas nesse caso é só pra você expandir esse novo universo e conhecer essa região do Oklahoma, sabe? A gente conhece uma cultura nova, né, assistindo Twisters. E é um filme totalmente que caiu no gosto da crítica e do público também, olha só, lá no Rotten Tomatoes, 75% da crítica e conquistou 91% dos fãs. Meu, é um filme que é surpreendente. Porque você vai lá e vai falar assim, não, é um filme sobre tornado? Simplesmente não. É um filme completo. Ele tem romance, ele tem efeitos especiais. É. Ele tem cenas surpreendentes, cena que deixa você muito tenso. Tem mistério, tem suspense, tem tristeza. É um filme completo. Por isso que ganhou o público, né? Pra vocês, o que que conquistou vocês assistindo Twisters, assim? Foi o elenco? Foram os efeitos especiais? Foi a história? Eu acho que é uma combinação de tudo, né? Uhum. Eu acho que o elenco já tava incrível. Desde antes, quando a gente foi vendo os trailers, assim, já tava com muita expectativa. E o Twister original já era muito famoso pelos efeitos especiais pra época, né? Super. Que é bem mais antigo. E ainda assim, eles fizeram todos uns efeitos muito incríveis. E aí, eu acho que gerou muita expectativa pra esse. Pra ver se ia ser melhor ou se ia ser tão bom quanto. E eu acho que superou. Eu acho que eles criaram umas coisas novas ali que eu não tava imaginando. Sim. Então, eu acho que prende muito a história. Tem um elenco muito bom e ele é muito bonito de assistir, né? Sim, total. E você, Caê? O que, que eu você acho como, curtiu no filme? Como você comentou, né? Tem essa parte do roteiro que é muito fechadinho ali em si. Um elenco maravilhoso, como a Gil falou também. E, obviamente, a minha parte de meteoro, carinhosamente, para quem não conhece, a gente fala que meteorologia é meteoro. Meteoro
tá presente ali em um grande blockbuster é muito bacana, né? De acompanhar e de se sentir, de certa maneira, representado nesse universo que mais pulverizado para outras pessoas, né? Então é muito bacana ter acompanhado também algumas terminologias que a gente usa, a forma de, do nosso trabalho, que de certa maneira foram muito bem representadas na, nas duas versões, tanto de 96 quanto dessa nova também. Eu queria saber não, de vocês. Isso, né? É, porque assim, eu imagino que você, como tá no dia a dia, entende muito sobre furacões, tornados, tudo, deve olhar e falar assim, cara, eu acho que vocês devem ficar julgando, fala a verdade, pra ver se é fiel ou não. Como que é essa parte? Com que olhar que você assiste um filme desse? Ah, claro, você fica falando, isso aqui é hollywoodiano, mas isso aqui, beleza. Ou às vezes você fala, pô, que legal, estão apresentando a NOAA, que é a agência de meteorologia dos Estados Unidos, etc. Então isso foi muito bacana. Formas também de você detectar tornado, seja com previsão, ou seja com radar e outras tecnologias, né? Então, e os então, próprios... eles são parecidos com como é na realidade. Sim, mesmo. Sim, tem muita analogia que foi muito bem feita nesse sentido, né? Uhum. E trazer também os caçadores de tornado, que é um departamento da própria NOAA, embora aqui no Brasil isso não é muito não doido tenha, isso, né? Sério? As pessoas que vão atrás do tornado. Sim, mesmo. Sim. E eles são funcionários públicos, então? Sim, sim. Caraca, eu achei que era uma coisa mais de aventureiro, assim. É. Que coisa, imagina, você é funcionário público. É, são cientistas que fazem pesquisa de eventos extremos mesmo. Deve ser mega perigoso, né? Parece. Inclusive, teve até morte de pesquisadores, envolvidos há anos atrás. Acho que, se eu não me engano, nesses mais extremos de 96, em Oklahoma, alguma coisa assim. Mas faz sentido, então, em ser parecido com o novo Twisters, no qual a gente vê um grupo, assim, de aventureiros, né? Que são também criadores de conteúdo. Mas também tem uma galera que tá relacionada a agências do governo, que estão fazendo um trabalho, assim, mais de cientistas ali, captando dados. Então, sim, é sim, isso. Sim, sem dúvida. Acho que tem toda essa conexão. Inclusive, isso se remonta até à própria realidade que a gente tem hoje na própria meteorologia. Porque a meteorologia, bem ou mal, é algo que desperta interesse de todo mundo, né? Todo mundo tem um celular hoje e vê a previsão super o tempo todo, mexe com tudo que você faz. E existem pessoas que são entusiastas de meteorologia também, que passam a vida inteira com aquilo, né? Então, tem pessoas que são caçadores de tornado, mas que não são meteoros, por exemplo, mas que vão lá e estão sempre postando coisas de nuvem. Eu também sou produtor de conteúdo, então eu sempre me relaciono com essas pessoas também que não são só técnicas, né? Mas que são observadores, entusiastas, etc. E Valen, tem cientistas na produção do filme também. Eles se preocuparam com isso, não foi? Isso é muito legal, né? Por isso que eu tô te perguntando muito, assim, se realmente a representação do lado científico ali do filme é real. Porque eles levantaram muito essa bandeira, né? Nos bastidores de que não só no roteiro e na pré-produção tinham muitos meteorologistas e cientistas trabalhando na equipe, mas também no set, falando pros atores, não, você falou esse termo como se fosse algo banal, mas não é banal o que você falou é grave, então você tem que falar com gravidade na sua voz, por exemplo. Sim. Você sentiu isso no filme, assim? Senti, eu acho que eu talvez tenha sentido isso um pouco mais no primeiro, esse eu achei nesse sentido um pouco mais hollywoodiano, mas senti que teve um pouco dessa preocupação. Inclusive, acho que o primeiro foi a primeira digitalização de um tornado, foi no Twister de 96, se eu não me engano. Super! Caraca! E faz sentido mesmo, porque agora no segundo, pelo que eu tava vendo ali dos bastidores, porque é muito legal que os atores e a produção foram gravar lá no corredor dos tornados, sim, né, dos Estados Unidos, sim, no Oklahoma. E eles, pelo visto, eles captavam os tornados em onde eles estavam acontecendo, então eles iam para uma tempestade, captavam aquilo, e depois eles gravavam os atores num campo limpo, aberto. E aí eles grudavam essas duas imagens. Então eles estavam. Porque é muito interessante que esse filme não é gravado em estúdio, né? Sim. Eu acho que o mais óbvio é você olhar um filme de Twisters e falar, ah, tá, passaram três meses dentro de um fundo verde e azul, né? Sim. E não, então os atores, eles olhavam para um campo, para um horizonte mesmo, limpo, mas aí eles colocavam o tornado que eles tinham captado em outro lugar. Então que legal que isso já veio de um histórico do primeiro filme, né? Sim, e traz também acho que mais peso, né, para tirando essa parte da digitalização. Claro que a gente tem hoje mecanismos para fazer uma digitalização fiel, mas eu acho que traz um pouco do peso da justamente de ser fora do estúdio, né, de ser uma coisa aberta. Traz verdade, né? E eu acho que eles trouxeram verdade também, porque na equipe
Até os figurantes, eles eram caçadores de tornado. E sim, tem alguns momentos que eles pararam, tiraram folga das gravações pra poder caçar tornados, porque tava acontecendo. Tem algumas sensações ali que o filme traz, até alguns antagonismos, assim, tipo, ah, mostra um pouco dos cientistas de um lado, de outro lado, os caras são totalmente entusiastas, e os figurantes eram entusiastas, então dá pra sentir aquela paixão, aquela vontade dos caras de fazer o que eles gostam de fazer, de criar conteúdo, porque tem criadores de conteúdo em relação a tornados e tal. Então, eu senti essa verdade e essa empolgação em muitas cenas do filme. Sim. Falar em cenas do filme, acho que a gente tem aqui algumas... Tem um trailer, eu queria que a gente mostrasse para o pessoal de casa que não viu ainda o trailer de Twisters. Vamos assistir junto aqui e comentar um pouquinho junto com vocês. Bora lá. Ai, que chique. Então, e é legal porque... A gente vê que é uma produção produzida pelo Spielberg também, né? Gente, o que tá ali é grande, tá andando rápido. Da produtora dele. Vai, vai, vai! Cuidado! Vocês têm que sair daí, estão me ouvindo? Eu fico imaginando que... A força, eu não sei qual que é a força de um tornado, mas... Olha isso, cara. É possível levantar carro? É possível destruir casa desse jeito? Um F5 pode chegar a 400 a 500 km por hora de... Isso dá pra levantar o quê? Cidade de vento. Árvores grandes, carros. Árvore grande, tipo, arranca da terra? Agora, você acha que vai estar protegido, sei lá, abraçando uma árvore? Não. Você não, tá pior. Quando... Eu achei legal que eles colocaram isso, tipo, do personagem ser criador de conteúdo, porque trouxe muito pra atualidade, né? Alguma coisa que a pessoa ia fazer, ia querer gravar. Que destruir um tornado. Nunca tivemos uma chance. E esses mecanismos? Aí é muito Hollywood. Existem esses mecanismos de captura dentro do tornado? Existem algumas técnicas que você solta algumas radiosondas, não exatamente igual a Dorothy, né? Na vida real tem um que é chamado Toro, que é do Totó, na realidade. Mágico de Oz, que foi feito lá mais ou menos na década de 80. Que legal! É bem bacana. Eles adaptaram como Dorothy. E eles têm esses mecanismos de sair voando partículas pro céu, assim? Não. Tá. Isso já é mais hollywoodiano. Mas beleza. Sim, tem algumas técnicas de sondagem atmosférica, enfim. Você consegue fazer essa análise do perfil, né? Dentro do tornado, mas difícil. Mas aí não tem esse negócio de fazer o tornado parar, né? Não. Porque a intenção era tentar conter, né? No filme. É sempre pra captar dados, então, pra né? captura de dados e fazer investigação científica. Porque essa parte que a Ju falou, se eu não me engano, eles falam de cloreto de prata lá no filme. Que, na realidade, esse tipo de substância ou algumas outras substâncias, elas funcionam o que a gente chama na meteorologia de núcleo de condensação. Então, quando você solta algum tipo desse... Provavelmente você já ouviu em algum momento pessoas falando, ah, não, tem uma máquina de nuvem, a gente forma nuvem, etc. Então, o princípio é relativamente semelhante. Você solta alguma substância e você forma gotas de chuva em volta dessa substância, núcleo de condensação, que a gente chama. Então, no caso prático do filme, seria o cloreto de prata entrar ali no tornado e absorver a umidade que tem lá, formar algumas nuvens e fazer o tornado ir perdendo energia, né? Então, caraca! Isso acontece, então? Na teoria, sim, mas você precisaria ter uma máquina gigantesca para gerar uma... Seria viável. Quantidade enorme de cloreto de prata para... Faz sentido do ponto de vista físico que isso pudesse acontecer, mas... Então o filme é bem atual nesse sentido também, né? Porque eles falam no filme que ainda não existe um mecanismo pra parar e eles estão testando ali, né? Eles estão realmente testando o que tá funcionando no modelo do computador, né? Sim. E uma coisa que você falou que o filme traz pros dias atuais, porque pessoas aparecem lá filmando, indo atrás, criando conteúdo contornado. Quando eu vi... Ele soltando fogos de artifício no meio do tornado. Eu falei, cara, será que pode? E me conta, tem como? Tipo, explica essa parte aí. É Hollywood, não isso dá. É bem hollywoodiano. Se você soltar ali um fogo de artifício no meio do tornado, o que vai acontecer? Vai pro outro lado, não sei. Provavelmente ele vai adquirir algum tipo de vorticidade. Vorticidade, quando a gente fala na meteorologia, é rotação. Vai ficar colorido o tornado. Mas ele vai ficar dando voltinha ali dentro. Ou vai ser jogado pra alguma outra área. Algum outro tipo de força centrífuga, alguma coisa. Então, até perigoso, porque você joga dentro, ele pode cair. Ele vai ser disparado pra algum outro lugar, possivelmente. Tenho certeza que o pessoal
Não sei se já existe isso, eu não procurei vídeo sobre isso, mas certeza que alguém que mexe com esses caçadores deve ter visto o filme e falar assim, eu vou tentar, eu vou fazer esse negócio, com certeza. E tem uma outra cena que chama muita atenção, que mostra um tornado invadindo uma usina nuclear, pegando, explodindo, pegando fogo, e ficou um tornado de fogo. Uhum. Isso também é possível? Existem tornados de fogo naturais, sim. Inclusive, a gente Como? A gente teve recente aqui no Brasil, associado a queimadas, então, no Mato Grosso. Nossa. Então, você teve queimadas e isso gera uma instabilidade atmosférica suficiente para começar a produzir uma nuvem funil. E aí você fica Nossa. Com um... Nossa, legal, eu tenho um novo medo agora. Novo medo desbloqueado. Meu Deus! Porque assim, o tornado ele sai destruindo tudo em volta, você tem, sei lá, casas, construções e muita coisa, a rede elétrica e tal. Imagina de fogo. Não dá. Não, essa cena pra mim foi uma das mais impactantes do filme. Na hora que eu vi no trailer, eu falei, não é possível que eles vão fazer isso. Uhum. Evoluiu, aí, né? Basicamente, você tá aqui pra gente perguntar, é possível, não é? O filme inteiro aqui isso falar... Isso existe! É esse pode, esse não pode? Ah, tá. Esse é real. Do tornado. E como que se formam os tornados? Geralmente, você precisa ter um ar muito quente em superfície. A meteorologia, você tem que analisar ela até, mais ou menos, desde de onde a gente vive até 10 quilômetros de altitude. Tá. Então, mais ou menos, tudo que acontece lá em cima influencia o que acontece aqui embaixo e vice-versa. E o que... Quando você esquenta muito aqui em cima, aqui embaixo, lá em cima tem que estar frio e seco. Então, esse contraste térmico muito grande entre níveis diferentes da atmosfera, da troposfera, fazem com que a atmosfera fique muito instável. Então, você precisa ter ali... também, em algumas ocasiões, por exemplo, quando você tem uma passagem de uma frente fria, isso pode instabilizar muito também a atmosfera. Então... Existem algumas circunstâncias que podem disparar essa instabilidade, fazer com que você tenha muito ar subindo muito rápido, porque se você tem um calor muito significativo em superfície, isso vai gerar movimento ascendente do ar, e em um dado momento isso começa a adquirir vorticidade, que a gente chama rotação. E precisa ter também o que a gente chama na meteorologia de cisalhamento, que vem do inglês scissors, que é de ventos diferentes em níveis diferentes da camada, que isso começa... a provocar, se você tem um vento que vai para uma direção, outro para o outro, isso começa a provocar o efeito de rotação como se você estivesse girando um peão. Que loucura. E assim... Loucura. Nossa, ele explica muito bem, né? Fez uma forma didática, uma né? É, porque eu, tipo, consegui visualizar todos os movimentos. Eu tenho mais pergunta aqui, ó. Fiquei curioso. Quanto tempo, assim, porque a gente sabe que há muito tempo se estuda isso, principalmente acho que nessa região da Oklahoma eles têm muito mais pesquisa do que aqui, que não acontece muito. Mas assim, com quanto tempo que eles conseguem prever, tipo, que vai ter um tornado gigante e o pessoal evacuar o local? Olha, hoje tem, com 30 minutos de antecedência, você consegue detectar um tornado, mas mais ou menos com 24 a 48 horas de antecedência, você consegue ver através de modelos computacionais que simulam a atmosfera, através de equações matemáticas, você consegue ver regiões preferenciais onde podem ter essas tempestades severas, e os tornados estão associados a essas tempestades severas. Mas ali, onde vai cair exatamente... Aí olhando como filme, né? Aparece o radar, etc. Nossa, porque 30 minutos me parece muito rápido, né? Tipo, pega tudo e sai da sua casa. Sim, super. Nossa, que terror. Assim. Mas você pode mandar, por exemplo, no caso de uma agência governamental, um aviso para uma área macro e falar, olha, essa região hoje ou nas próximas 24 horas tem a possibilidade de ter algum tornado. Claro que ali o locacional de onde esse tornado vai atuar, aí já é uma outra, é mais difícil. Mas uma região macro, assim, é possível. Nossa, é muito interessante isso. É. Muito legal. E eu confesso que assistindo o filme, eu sempre fico um pouco aterrorizada com tudo. E depois eu penso, ah não, no Brasil não tem isso, então eu vou ficar tranquila. Mas aí depois o Cauê me falou que não é bem assim, né? Com que frequência? Sabe, sei lá, eu não lembro de... Aqui em São Paulo, no Paraná, onde eu morava, eu não lembro de nenhum caso, assim, muito forte. Mas tem em algumas regiões do Brasil onde é mais frequente isso? Assim como nos Estados Unidos, que tem um corredor tornádico ali em Oklahoma, Texas, enfim. Aqui no Brasil, a gente também tem. Na América do Sul, no Pampa Argentino e também no oeste e norte do Rio Grande do Sul e oeste de Santa Catarina. E também em São Paulo. A gente tem casos aí de Indaiatuba, de Bauru. Indaiatuba é pertíssimo. Sim. Daqui de São Paulo. Aham, super. Casos clássicos também na história de Xanxerê, São Joaquim. Foram tornados históricos que ocorreram no Brasil, que
até onde a gente tem estimativa, acho que o mais estimado, mais intenso no Brasil foi um F4, não chegou a ter um F5. F5 é o máximo, né? F5 é o máximo. Já teve um F4 no Brasil? Já teve um. Aonde foi? Esse foi em São Joaquim. Nossa. Não me lembro agora o ano, mas... Será que vai ter um filme nacional sobre... Imagina! Que loucura! Acho que ia impressionar todo mundo, né? Porque eu não fazia ideia que o Brasil tinha tantos assim. Inclusive, a gente tem um especialista, que é o Dr. Hernani, que ele foi pra Oklahoma uma época e fez caça de tornado lá também. Ele dá aula hoje na Universidade Federal de Santa Marina. Você toparia sair um dia pra caçar tornado com uma galera no Oklahoma? Poderia achar, poderia me animar. Qual a distância? Assim, você a pessoa mais de... próxima disso nessa mesa é o Correio, pra falar a verdade. Quero saber de coragem aqui. Ah, sim, eu iria, mas eu não receberia esse convite, não. Entendeu? Agora o Caê, você receberia. Fala aí, Caê, qual que é a distância que você chegaria num tornado nessa, se tivesse essa caça aí? Ah, não dá pra chegar tão perto. O que é tão perto? Tem isso, né, no filme. A personagem da Daisy, meio que o diferencial dela é que ela é muito corajosa e tem um sexto sentido ali, uma conexão com a planeta Terra. E ela chega muito perto, né? Meio que, basicamente, o superpoder dela é ser muito corajosa. Mas você achou que ela exagerava ou que era ok o que ela fazia? Um pouquinho exagerada. Não, mas eu também eu ia ficar com medo. Mas eu, embora eu ame tempestade, imagine, vocês estão... O pessoal fica com medo, eu acho lindo. Uhum. Entendo. Eu vejo. Tem uma beleza, porque você tá vendo fisicamente muitas coisas que você estuda, né? Então sim, acho que isso deve ser muito emocionante. É, não só da parte, obviamente, lúdica, mas você imagina toda aquela parte de matemática e física que você estudou na faculdade e ao longo da sua vida, sendo ali representada na sua frente, né? Então é muito bacana. Mas ao mesmo tempo, eu acredito que eu não ficaria muito... Mais de... Perto de que 200 metros, não. 200 é, metros. Não, eu achei perto. É, duas quadras. Achei que você ia falar um quilômetro, tá corajoso. Meu Deus do céu, assim. E, isso. E ó, você viu, né? Trouxemos convidado super especial aqui pra falar de tornado, mas também tem duas pessoas aqui que conheceram o elenco. Eu quero que vocês falem sobre isso. Como é que foi conhecer o elenco? Fala aí, Ju. Ai, foi muito legal. Eu fui em dois momentos diferentes, né? Eu fui num primeiro momento por conta do lançamento do trailer. E onde foi? Explica pra gente. Então, assim, no lançamento do trailer, eu fui pra Los Angeles, nos estúdios mesmo, né? Eles estavam fazendo todas aquelas entrevistas de imprensa, né? Tinham outros veículos lá gravando com eles. Eles estavam jogando Twister, por exemplo. Olha. E aí, a gente teve um espacinho ali também pra fazer uma pergunta pra eles, pra fazer um vídeo mais interativo, né? Uhum. Tanto que foi esse vídeo que eu fiquei mega nervosa porque a minha pergunta era pra eles definirem o filme em um emoji e uma palavra. Uhum. E aí, eu tava fazendo as minhas pesquisas, porque eu ia dar minha opinião também. Então eu falei, eu vou escolher o emoji perfeito pra falar. E o meu celular tinha acabado de atualizar. E tinha um emojizinho, que agora vocês já devem ter visto, mas é um que tem uma carinha feliz, que parece que ela tá virando. Uhum, sim. Eu falei, é esse que eu vou falar. E aí, a gente lá, conversando, né? E aí, no final, eu falei o meu emoji deles... Tá, eu nunca vi esse emoji. Que emoji é esse? Daí o Glenn Powell tira o celular do bolso, abre o WhatsApp. E o WhatsApp mesmo ou mensagem? Então, ele abriu na dúvida. Então, eu não lembro. Internacional, imagina. Eu não sei. Eu tava muito nervosa. Na hora que eu vi ele tirando o celular, eu falei, meu Deus. Tinha um monte de pessoas, vários contatos ali. Era... Não, exato. Sei lá com quem que ele tava conversando. Só sei que ele abriu alguma coisa de mensagem. Pode ser o WhatsApp ou pode ser o Messenger, né? Porque os dois são verdinhos, né? Total, azul, sei lá. Difícil. Você tava com a cabeça em outro lugar. Não, porque daí o meu foco... Que ela estava do lado do Glenn Powell, tá? Esse homem ele tava encostado em mim, assim, com o celular na mão, me mostrando. Eu falei, meu Deus, calma. Já de camisa branca e molhada também? Pois é, imagina. Quase, já ali todo caracterizado. E eu amo que o resto do pessoal do elenco se olha assim, se cutuca, eles tipo... Eles estavam se cutucando, tipo, olha lá, ela tá fuçando o celular dele. E aí ele abriu os emojis e aí eu tornei aquilo a minha missão, achar o emoji no celular dele. Eu não consegui olhar pra mais nada, eu só fiquei assim, ó. E ele não tinha. Daí eu falei, ah, eu acho que você vai ter que atualizar seu celular. Aí o Anthony Ramos tava lá, ah, ela mandou ele atualizar o celular dele. Que mancada. Muito e aí bom. Eu falei, gente, como assim eu mandei ele atualizar o celular? Na hora que eu cheguei no hotel, eu falei, nossa... Mas foi muito legal. Muito legal esse vídeo, justamente por isso, porque... Sim, foi espontâneo. É, exato. Tava todo mundo assim...
Pois é. Não tem um emoji, então. É, e aí foi muito legal, eles foram muito simpáticos, né? Eu achei muito legal as respostas, mas a gente teve um momento curto, né? Foi a gravação desse vídeo. E aí depois teve o segundo momento que eu pude estar na Premiere junto com a Warner, que foi muito legal, lá em Londres. E aí a gente também teve um espaço de perguntas e respostas ali com eles, que eles contaram várias curiosidades sobre o filme. Por exemplo, uma delas é que o Glenn Powell adotou aquele cachorrinho dele que ele leva pra todo canto hoje, lá em Oklahoma, enquanto eles estavam lá. Se eu não me engano, eu posso estar inventando, mas pelo que eu tinha visto, ele pegou de um resgate mesmo, sabe? Um cachorrinho que tava ali. E aí ficou com ele nas gravações. É. Tem várias cenas de bastidores do filme, né? Que ele tá ali com o cachorrinho. E aí eles contaram muito sobre os caçadores de tornado que estavam acompanhando eles, que explicaram como que funcionava. Até pra eles poderem atuar de uma forma que fizesse mais sentido, que fosse mais real. E eles então, foram, né, caçar tornados. O que é engraçado, né? Não tava no contrato isso, eu imagino. Sim, tipo, pois você precisa ficar 3 meses lá no Oklahoma gravando um filme e ir caçando tornado também. Imagina! E eu acho que eles devem ter achado super... Eu ia achar uma oportunidade incrível, né? Se acompanhar as pessoas que estão fazendo isso mesmo. Então eles contaram um pouquinho dos bastidores, foi bem legal. Mas Ju, o povo quer saber algumas coisas específicas, olha Conta. Só. Conta pra gente quem do elenco que é o mais gente boa. Eu mais gente boa? Eu vou ter que falar o Glenn. Não, todos são muito gente boa, todos foram muito simpáticos, mas eu acho que eu tive mais interação ali com o Glenn Powell por conta do celular, de tudo, a gente deu umas risadas, então ele é mas muito Mas ele realmente legal. É tudo, né? Ele é. E assim, o que eu acho legal é que hoje ele é um dos atores que tá mais em alta, né? Ele tá participando de vários filmes. E ainda assim, ele é muito simpático, super receptivo, eu acho isso muito legal, porque tem às vezes alguns atores que já ficam mais assim, né? Ele não, ele é muito gente boa. Mas eu acho que todas as respostas vão ser dele, mas vamos lá. Quem do elenco que é mais cheiroso? Ah, cheiroso, eu vou falar da Daisy. Olha. É, ela é maravilhosa. Ela tem cara de cheirosa. Ela tem, e eu sou muito fã dela. Nossa, eu adoro vários outros filmes dela. Ela é cheirosa. E ó, contar algum detalhe a mais por trás das câmeras, você que ficou perto do pessoal. Por você trás das câmeras. Do... Eu acho interessante que nesse filme, eles juntam 3 pessoas bem diferentes, assim, né? Com carreiras muito diferentes. Porque a Daisy fazia muitos projetos mais alternativos, independentes. O Glenn, ele é o novo Senhor Pipoca. Tipo, ele é o dono dos blockbusters. Ele já fez 3 filmes esse ano e a gente tá em setembro agora. Então, é impressionante. Exato. Eu acho que o que eu achei mais legal, que a gente conseguia ver ali de perto, é que a Daisy e o Glenn e o Anthony Ramos, mais especificamente, eu acho que eles têm uma conexão muito boa. Parece que eles são amigos de verdade. Legal. E dá pra ver isso, porque eles fizeram várias dancinhas, né? Umas coisas assim pra divulgar o filme, que estavam juntos em toda, né, toda a campanha. Só que, pessoalmente, dá pra ver que é genuíno, sabe? Que eles realmente se conectaram ali e que eles se divertiram fazendo o filme. Legal. É. E quando, antes de você fazer a primeira entrevista lá, aquele primeiro momento também, como que é o pré de você entrar ali no set? Você olha eles um pouco por trás, você tá numa fila de entrevistadores, como que é, assim? Então, nesse dia que eu fui, eles separaram, né, pra não ir tanta gente no mesmo dia, foi eu e mais uma outra influenciadora, que era australiana, a gente tava nós duas juntas, e aí a gente foi dentro dos estúdios, e aí é um galpãozão, né, todo preto, e eles montaram o cenário que a gente ficou era com a caminhonete original deles, nossa, aquela vermelha. Adoro, legal. Sim, coloca os negócios no chão. Mesmo. Né? Eles colocaram a do filme lá, colocaram um cenário interativo com o céu todo de tempestade, né? E foi lá que eles gravaram aquelas introduções que eles fazem pra quem vai assistir o filme. Sim. Tipo, oi, você tá prestes a assistir Twisters, né? Que coloca no cinema. Então, eles estavam gravando essas partes quando a gente entrou. Aí, a gente ficou com a equipe lá no fundo, assistindo eles gravarem. Aí, a gente foi vendo, né? O TP lá, eles gravando. Repetindo. Que legal. E eles repetem vários lá. Parecidos, sim, né? Também. Sim, porque daí eles fazem pra vários países diferentes, né? Tem toda essa coisa. E aí tinha alguns que o diretor tava junto, também apresentando. Tinha alguns que eram só os atores. Às vezes eram só 2 atores, às vezes, sabe? Era quem tava lá no dia. E aí depois, aí a gente entra microfonado, entra lá, grava e depois vai embora. Mas assim, eu tava super nervosa. Tipo, meu Deus, como assim eu tô aqui? Foi muito legal.
E massa. Muito legal, porque é um dia mais relax deles, né? Sim, também, eu imagino, né? Sim. É, tipo, não é um dia que eles estão fazendo várias entrevistas isso. E que tem um monte de gente perguntando coisas. Eu senti que era um dia mais descontraído. Que nem eu falei pra vocês, antes eles estavam jogando Twisters numa outra sala. Uhum. Então foi bem mais divertido pra deve eles, ser legal, né, porque eles imaginam, ah, tá legal, agora vai ter uma entrevista. E não tá, não na pegada normal, que é tipo, mais uma entrevista. E é aquela coisa, tipo, eles não sabem o que a gente vai perguntar. Eles sabiam que era alguma coisa mais rápida, uma interação assim, mas eu acho que as perguntas foram muito de surpresa, então acabou sendo mais natural, né? Uhum. Que aquela coisa bem fechadinha, pensada. Porque eu acho que às vezes nas entrevistas, no dia que eles só estão fazendo isso, eles recebem 1 milhão de perguntas iguais, e aí meio que repete, né, a resposta. Sim, super. E você, Valen, como é que foi? Falar a com minha ele? Foi online, então é sempre um desafio, né? Porque online você não tem aquela conexão instantânea do momento presencial, né, da entrevista. É, e que eu queria muito, porque eu sinto que o Glenn Powell e a Daisy, eles são muito dados no melhor dos sentidos, sabe? Porque eles meio que entregam tudo, assim, eles querem fazer o filme acontecer. E eu fiquei muito impressionada que eu senti muito isso dos dois, mesmo no online. Uhum. Porque, assim, acho que as entrevistas já são maçantes pra eles, mesmo com o presencial. Só que no online deve ser ainda pior, porque você tá o dia inteiro vendo gente entrando numa tela só, né? É. E é muito rápido, tem alguma preparação? Tipo, ela aparece na sua frente, você fala um minuto com eles, como é que é? Meu, é assim, te avisam, né, o pessoal da Warner, fala, você tem que entrar nesse link aqui, 2 da tarde. Uhum. Aí você não entra direto na sala deles, né, porque... Eles vão ver se você tá bem, se o seu fundo não tem nada de estranho. O microfone tá funcionando. É, o que eu acho excelente. Então, eles te colocam numa primeira pré-sala, assim. Tipo, meio que um hallzinho de espera. Que eu acho ótimo, porque aí você vê se tá tudo certo. Você até já checa, assim, o seu fundo, vê se tá tudo certo, nananã. E o que é muito engraçado, porque eu penso, nossa, tem atores de Hollywood que conhecem como é a minha sala, sabe? Já virou minha casa, né? É o pensamento que fica na minha cabeça. Quando eles falam, Valentina, aí eles falam um termo assim. Eles falam, Valentina, você está no deck. Eles falam assim, você tá no deck, tipo, pronta pra pular, entendeu? Uhum. E aí eles falam, você tá no deck, quer dizer que você é, tipo, ou a próxima ou a próxima, assim, pra entrevistar. E aí eles apertam um botão, do nada o negócio começa, e aí eles aparecem no seu computador, que é muito emocionante. Sim, imagina. Mas eles foram muito fofos, assim, também. E eu perguntei muito sobre como foi gravar no Oklahoma, né? Porque é uma cultura muito diferente da deles. Tipo, a Daisy é irlandesa, sabe? Ela é britânica. É, e até o Glenn, que é do Texas, né? Ele é do Texas. Ele é do Texas. Então, não é exatamente aquela região, né? Tem outra cultura, pode ser um pouco parecida, mas... E o Anthony, então, é bem nova-iorquino, artista do musical, né? Uhum. E aí, eles foram, e entre uma gravação e outra, como eles gravaram realmente na época dos tornados, tinha dias que eles tinham dias de folga, né? Porque tava rolando uma tempestade e não dava pra gravar. Então, eles iam realmente num rodeio, dar um rolê no rodeio. Sim. Eles iam realmente comer aquelas comidas fritas dessa região, assim. Então, foi muito legal que eles contaram mais sobre essa cultura que eles absorveram lá. Legal. Que massa. Bem legal. E a gente tem algumas curiosidades sobre o filme, tanto agora Twisters e também do antigo. Vocês sabiam que o filme Twister, o de 96, ele foi feito não porque eles já tinham uma ideia sensacional sobre essa história, mas sim por causa dos efeitos especiais? Tinha os efeitos lá, que são o ILM, que é o Industrial Light and Magic, que mostrou uma cena de uma destruição de uma caminhonete por um tornado. Daí o pessoal olhou e falou assim, cara, não é que dá um filme isso aqui? Se a gente fizesse um filme disso. É, a gente tem que botar isso na telona. Então foi como essa experiência visual. Então falou assim, então beleza, agora vamos criar essa história. Mas foi por causa de um efeito que estava disponível na época pela primeira vez. Nossa, que legal. Chocante, muito massa, né? Nossa, e outras coisas que a gente vai mostrar aqui também é de bastidores. Eu acho, produção, a gente tem umas imagens aí. Porque assim, nem sempre dá tudo certo dos bastidores e tem cenas de erros de gravação? Vamos ver. Legal. Como que a gente vai comentando? Eu adoro erro de gravação. E quando o erro de gravação é no meio do negócio que tá despencando e com um monte de produção e com centenas de pessoas? Então, não era pra dar errado. É. Porque assim, se eles errarem nesse momento que tem um monte de figurante, um monte de coisa caindo... Não, mas se tiver um corte de câmera aí vai... Ih, não, a câmera vai direto. Lá. Nossa, então essa é a cena mesmo, né? É, essa é a cena que deu certo. Vamos ver. Que, não, era. O fundo azul. E olha como é louco ver o fundo azul ali fora. O ventinho. E o ventinho, meu Deus do céu. Aí, ó, eles já começaram a rir.
Nossa, que aflição, porque aí... Não, gente! Tem que fazer tudo de novo. Eles precisam se secar também de novo, porque no começo da cena eles estavam secos. Nossa, que loucura. Nossa, essa deve ser a pior parte, imagina. Eu acho que o diretor deve falar no começo assim, pessoal, só uma coisa. Essa não pode errar, não tá? Não erra. O pessoal já fala, ixi, tá bom, vamos lá. Aí começa a rir. Não pode errar. Nos filmes do Nolan, que ele de fato estoura as coisas, explode um avião, um prédio. Sim. Nessas horas, as pessoas não podem errar, porque ele só tem um prédio pra explodir e implodir, imagina, na verdade, né? Nossa, eu ia ficar muito tensa. Não, eu não sei. Eu não ia tomar café de jeito nenhum nesse dia, porque a minha ansiedade já ia estar lá em cima. Então, eu já ia, tipo, só tomar um chazinho, camomila. Acho que eles precisaram bem pelos efeitos práticos, né, também. Nossa. É, isso é muito legal mesmo. E tá muito em alta efeito em prática, né? Efeito prático, esse... hoje em dia. Tem muito filme que tá investindo nisso, porque parece mais real mesmo. Eu gosto, hein? Traz mais peso, né? É, eu acho que a gente, como público, cansou de CGI, tanto CGI, né? Tanto efeito. E, de novo, acho que por causa dessa era de muitos filmes de super-herói que, sim, usaram bastante. Isso que tinha sentido, fazia sentido e tal. Mas eu acho que, ainda mais numa história que fala muito sobre coisas naturais, assim, né? Eu acho muito legal. E teve, acho que tem muito a ver com o diretor, né? Porque, não sei se vocês viram que o diretor do filme, ele é o mesmo que dirigiu aquele filme Minari, que foi um filme que foi pro Oscar, assim, sabe? Então, eu acho muito legal quando eles juntam um diretor super do mundo artístico, né? De certa forma, assim, do mundo mais focado nas premiações, pra um filme que é 100%, não, sim, tem o que falar. Twisters é um blockbuster, é a sessão da tarde, total, né? O diretor entende de Tornado, já viveu isso também, né? É, porque ele é dessa região, né? Ele viveu no Arkansas, na verdade, né? Tipo, ele é um imigrante, então ele cresceu nessa região. Então é muito legal que ele trouxe... Por mais... Às vezes você olha, ah, Twisters, é só um filme de sessão da tarde. Mas não, mas tem uma toda uma tipo... ciência, né? E visualmente o filme é lindo, né, também. É, eu achei muito, fotografia, assim. Fotografia e os efeitos, as tomadas de câmera são bem bonitas. Né? É, eu nunca tive vontade de ir pro Oklahoma. E aí, depois de ver o filme, eu falei, ah, tá bom. Eu acho as músicas, a trilha sonora eu achei perfeita. A trilha sonora tá muito boa. Super. E, Cauê, sabia que o diretor, ele presenciou um F5? Não, não sabia disso. Sim, ele... Não, agora, no em outro tempo da vida ou agora... Foi outro momento na vida. Talvez por isso que surgiu essa paixão, assim, dele por ou medo ou... É vontade de mostrar para as pessoas, mas sim, ele presenciou um F5 no momento da vida dele. F5 pode chegar a 400 a 500 quilômetros por gente. Hora. Imagina a loucura, né? Nossa, sério. Mas eu fico pensando que imagina se ele visse... Ah, aprovaram um filme novo de Twisters. E ele não vai dirigir, sim, sendo que ele viveu aquilo e ele tem uma visão específica sobre aquilo. Eu acho que é com que certeza. Bom que ele que pegou o trabalho, né? Com certeza. O tornado é muito assustador, né? O potencial destrutivo de um tornado, apesar dele ter um ciclo de vida muito pequeno ali, de ordem de segundos a minutos, proporcionalmente é muito maior do que um furacão que tem dimensões de centenas, milhares de quilômetros e que pode durar semanas, meses, né? Nossa. E no filme a gente tem a representação de um F5, né? Que é logo no começo do filme, o que eu acho muito impressionante, porque já é a abertura do filme, você já vê o tamanho do caos. Já tem um choque, né? É, a gente não espera, né, crescer na história do filme. A gente já chega e já entende que o negócio você tem que respeitar o tornado. E aí, a gente vê muitas coisas acontecendo nessa cena, né? A gente vê pessoas voando, então com 400 km por hora é possível mesmo. Pode ir. Dá pra ver que as pessoas não conseguem fincar no chão, assim. Nossa, mas às vezes tem uns ventos muito mais tranquilos que a gente já quase é elevado, né? É verdade. E aí dá uma impressão de que, assim, a Daisy, né, a personagem dela até fala, ai, vamos lá, o que que não pode fazer? Não pode ficar embaixo de não sei o que, não sei o que. E ela fala, não pode, não é bom ficar embaixo de uma ponte. Essa é uma parte que eu não entendi muito bem. Você imagina qual foi o motivo dela falar isso? Possivelmente vai aumentar ali, eu vou entrar num termo mais técnico agora, uhum, né, diante da pressão que vai intensificar o vento embaixo da ponte, então possivelmente embaixo da ponte você vai ter um corredor de ar muito forte. Ah, é verdade. É, e aí em algum momento seguram dela. Sim. É, foi. Nossa, foi muito tensa essa cena. É. Muito. E eles tentam segurar nas coisas, tipo com 400 km por hora, você consegue segurar num poste? No... Aquele negócio de também ir pra piscina, né? Tem um negócio Não, isso também não. Também não. O ideal é... Ah, eu acreditei muito nessa parte. Também, eu achei genial. Falei, gênios, eles lá em cima. Qual que é o jeito que pode se proteger, então? Algum jeito... Aqueles abrigos subterrâneos, não à toa aqui no Texas, que tem até na primeira cena, né, de abertura de 96, é um abrigo subterrâneo.
E a porta é de madeira, né? Daí a porta sai voando. E o que a gente tem aqui que é construção de alvenaria pesada, né? Então isso te dá uma segurança um pouco maior. Como lá a gente até estava conversando antes, né? Aqui é mais gesso, madeira, etc. As construções, enfim, isso complica um pouco na resiliência com esse tipo de evento. Mas o que eu aprendi nesse filme é que você não pode ficar no carro. Tipo, assim, o carro vai voar muito rápido, pelo visto. Vai ser disparado para algum lugar muito longe, né? A gente pega muito laudo meteorológico, que não necessariamente é de um tornado, etc., que você não conseguiu prever para avaliar o impacto. E aí, muitas vezes, você vê uma rede elétrica inteira destruída aqui no Brasil, né? Uhum. E que a assinatura do tornado também você consegue ver pela destruição, porque ele tem uma característica muito típica, né? De ou achatar muito algumas construções, arrancar árvore. Achatar? Nossa, eu não imaginava isso. É, você pode ter alguns que a gente chama de downburst ou microburst associado à tempestade que estava ali com o tornado. Ou você pode ter algumas estruturas retorcidas também, são assinaturas clássicas de tornado, de destruição de tornado. Que loucura. Eu tô chocada. Interessante. Deu uma baixada no clima. Vamos falar de uma outra coisa, porque assim, Twisters também... É um filme de quê? De romance, é verdade ou não é? Sim. É um romance diferente. Eu não tava esperando. Eu quero saber, o que vocês acharam da química entre os protagonistas? Ah. Eu gostei da química, mas eu me decepcionei que não teve um beijo no filme. Eu tava ali até o último minuto esperando. Você saiu com aquela sensação do filme assim... Exato. Faltou uma coisa ali, ó. Faltou. Então, pelo visto, os atores falaram em entrevistas que eles gravaram o beijo final. E o diretor também falou, vamos gravar. O beijo final teve? O beijo final. Sabe aquela cena? Por que tiraram? Final, aquela cena, não vou falar tanto pra quem ainda não assistiu, mas aquela cena final, que estão inclusive os três ali meio juntos, eu até falo assim, ó. Tira o Anthony daí. Mas aí estavam os três ali e gravaram o beijo final. Mas na hora de levar o material pra ilha de edição, essa foi uma das poucas canetadas do Spielberg, que é o produtor. E aí ele falou algumas coisas, tipo, ah, tira isso, coloca isso, não sei o quê. E na hora dele ver o corte com o beijo final, ele falou, gente, a minha sugestão é que não tenha um beijo final, porque o final fica mais épico, assim. Você fica com uma sensação de suspensão, de quero mais, assim. O que eu... É, a sensação ficou, mas eu acho que tinha que ter sim o beijo. Ia dar um alívio. Se você visse o beijo, você ia falar, ufa. É, exato. Todo mundo tenso do cinema. Mas eu acho que deixa o filme com ainda mais cara de sessão da tarde. A vontade de ter outro pra você ver o romance desenrolar mais. É verdade, sim. Mas eu sinto que o elemento... Esse filme ter virado um filme mais, assim, romântico, assim... É por causa do Glenn Powell. Porque ele é... A gente... Todo mundo fala, né? Que ele é o tipo de ator que tem química com qualquer pessoa. Pior que é verdade. Uma porta. É. Ele seduz a porta. Ele seduz qualquer pessoa. Então, eu acho que por ter ele, assim... É, ele tem um não charme. Não tinha como não ter ele tem o molho. Ele tem. Ele tem o molho. Eu vou falar que tem. É. E tem um triângulo amoroso também no filme, né? É, tadinho. É verdade. O personagem do Anthony nem considero parte do triângulo amoroso, porque ele ficou muito descanteado. É, ela nem ligou pra ele, né? Não. Nem ligou. Mas eu entendo, porque ele também faz parte de um trauma dela, né? Ele faz parte das lembranças de passado que ela quer esquecer, né? É, exato. Aí mesmo ele, com todas as parafernálias ali de cientista, não entregou ali. Sim, não. Mas eu gosto do personagem dele. Eu gostei muito, porque... Ah, ele se reinventou, né? E ele também tá lidando com o trauma dele de outra maneira. Sim. Mas ele era o maior personagem que eu falava. Essa parafernália toda aí é real. Esses, principalmente aqueles, aquelas telas gigantes, né? Que ele usava pra medir, 3D o tornado. Isso tem algum fundamento? Sim, o pessoal que usa, que é caçador de tempestade, vai usar muito de computação, modelagem que a gente fala. Então... Tudo isso representado via equação matemática, né? Simulação da atmosfera, enfim. Sim, faz sentido, sim. É, obviamente não é uma ferramenta que eu utilizo no meu dia a dia lá no escritório, mas é algo que o pessoal comumente utiliza, sim, porque você vai estar acessando imagens de satélite, radar, outros tipos de dado em tempo real. Interessante. Gostei. Muito interessante. É. E o filme também mostra uma parte humanitária, né? Porque tem todas essas comunidades que são destruídas quando passa um tornado.
E ele mostra uma questão de pessoas que exploram essas comunidades. Então... É, tem esse lado que foi uma surpresa mesmo, né? De a gente ver a especulação imobiliária como um elemento do filme, que eu não tava esperando. Porque acho que a gente não viu essa parte no primeiro filme, né? Uhum. Eu acho que é isso que é interessante do Twisters, porque tem muitas camadas. Uhum. Tem muitas referências, tem muita coisa pra gente pensar. Até pra pensar na vida real das pessoas que passam por essas situações, né? A gente tem tantos desastres que aconteceram por conta de tornados. Então, eu acho que é pra gente cair na realidade mesmo. Já. Sim, super. Apesar de ser um entretenimento, da comédia, de tudo, é uma situação real e muito difícil, né? É, o que eu mais gosto é que eles falam bastante sobre como a escala dos tornados é dita através da quantidade de destruição que eles causaram, né? Uhum. Então eu fiquei, nossa, realmente, né? Então o F5 não é o F5 porque ele tinha 50 metros de altura, mas porque ele destruiu um monte de cidades, várias cidades, enfim. É isso. E temos imagens de bastidores também pra gente comentar. Olha só, imagens exclusivas aqui. Não é imagem do beijo, infelizmente, né? Porque a gente queria ver esse beijo. Ó, e dá pra ver que eles gravam realmente na época dos tornados, porque no começo eles estavam conversando com a câmera e aí já... Sim. Gente, os efeitos são muito... Sério, não tem... Muito! Olha isso. Olha essa devastação. É muito legal. Tá vendo como eles gravaram tudo mesmo num campo mesmo, aberto? O céu já tava exatamente do jeito que tá no filme, né? Precisou fazer quase nada. Não, só colocar uns ventinhos ali mais próximos. Nossa, mas imagina trabalhar por tantos meses, todo dia, com um ventilador gigante na sua cara, jogando vento. Então, eu até vi nos bastidores que eles estavam comentando que tinham dias que eles estavam com muito frio e vinham molhados, não tinham o que fazer. Não, e deve ser gigante. Eu não vi aqui nessas imagens ainda o tamanho dos ventiladores, mas nas cenas abertas, onde mostra ali um raio de, sei lá, 200, 300 metros, tava ventando tudo, levantando papel pro tudo telado, ó. Inclusive, nossa, teve um jogo de Twister que a gente fez lá na Premiere, que era com um ventilador na nossa cara. Ah, que agradável! Foi muito legal. Nossa, que tudo! A gente tinha que responder perguntas, jogar Twister com o vento na cara. Nossa, olha isso, olha isso. Essa é a parte legal, né, da gente ver também... Olha os figurantes. Sim. Aí esse tem cara de caçador de tornado, hein? E a caminhonete muito legal, né? Gente, ela é gigante mesmo. É icônica, ela é. Ela é grandona. Gigante, gigante. Olha isso tudo voando na cara deles. Não, e uma coisa que eu fico pensando é erro de continuidade, o tanto que eles têm que tomar cuidado, porque são coisas voando, que numa cena vai estar voando, na outra vai ter outra coisa. É. Nossa, é verdade. E olha lá, o grandioso tornado de fogo. Que pelo visto, então, é possível. Já existiu. Uhum. Gente, eu amo a Kiernan. Uhum. Eu queria que ela tivesse aparecido por mais tempo no filme. Eu não sei falar o sobrenome dela. Tem algumas pessoas que, quando anunciam, assim, num filme, essa atriz vai estar no filme. Aí você fala, que legal, nossa, mas que estranho, não tá participando das entrevistas, nem nada. Aí você... Uma cena. Uma cena você descobre. Muito legal. Que muito massa. Fofos. Viu? Agora chegou um momento que temos o quê? Opa. Quiz pra vocês. Vamos fazer o seguinte, ó. Esse aqui é o botão do quiz. Vocês podem testar e bater com força. Não tem... Isso, ó. Nossa, eu senti um... Eu vou falar, eu sou um pouco. Competitiva, você, eu sou. Vou botar o fio pra cá, depois... Então vai lá. Vamos me aproximar. Fica esperto. Então temos perguntas pra vocês, funciona assim, vocês colocam a mão aqui na orelha, não pode ficar com a mão muito perto, e o primeiro que bater responde. Tá bom. Beleza? Vamos lá. Pergunta 1. Eu vou falar o nome da pergunta e vou dar 3 alternativas. Se vocês quiserem bater, a qualquer momento eu paro e vocês continuam, mas tá? Mas pode ser antes da alternativa, eu tenho que esperar. Pode ser antes da alternativa. Tá bom. E é com você, não vou nem... Vamos lá. Qual o nome do dispositivo usado nos filmes pra estudar o centro dos tornados? Fui devagar. Dorothy. Puxa, acertou! Nossa, peraí. Sem alternativa. Peraí que eu vou me preparar. Peraí. Essa foi só pra teste. Tá uma zero. Mas agora eu amo que eu sei que existe um outro dispositivo que se chama Toto, né? Por causa do Totó. Isso é muito legal. Muito fofo isso. Bora lá então, hein? Ai, meu Deus. Ó, cadê? Não tá com a mão na orelha. Isso. É. Tornados são classificados pelo quê? A, seu tamanho. B, velocidade. C, destruição. Destruição. Ah! Você tá doendo, aprendeu. Minha mão. Aprendeu. Olha lá. Vamos lá, tá 1-1 aqui, hein? O roteirista do primeiro filme é criador de qual franquia? Jurassic World. Ah lá, acertou! Ih, passou, hein, Caê? A gente fez lição de casa aqui, hein?
Qual foi o diretor que quase assumiu a franquia? A. O Spielberg. Foi. Ixi, agora foi desempatado. Meu Deus! Quantos figurantes foram utilizados no filme? Brincadeira. Nossa, meu, eu até fiquei... Nem eu sei. Deu até um nervoso. O filme faz... Quantos caçadores de tornado. É, qual a altura do tornado? Não, imagina. Assim. O filme traz referências a um grande clássico do cinema. Qual é esse clássico? Twister, de 96. Não esperou as alternativas. Ai, nem tinha essa alternativa aqui, ó. Não, mas faz, vai. Vamos falar que vai. Sim, óbvio. É, tá eu vou certo. Continuar aqui, tá ó. Tá bom, tá bom, tá bom. Alternativa A. E o vento levou... O Mágico de Oz. Foi. Droga. É isso, justo. Tem, tem referências de Mágico de Oz nesse filme, assim. Tem. Pra dar e vender, né? Sim. Nossa, é assim. Sim. É o nome da, das, das máquinas, né, etc. Aí o tempo todo eles soltam alguma frasezinha de tipo... É, cara, a gente não tá mais no, no Kansas anymore. É tipo, verdade, assim, tem sabe? Muita referência. Boa, mas deixa, eu acho fofo, eu gosto. Deixa eu parabenizar a produção aqui, porque eu gostei das respostas. Vocês não escutaram, já bateram rápido, mas ó, o filme que... Qual o filme que trouxe referência pra esse? E o Vento Levou? O Vento Levou, é, daria super. O Mágico de Oz Cantando na Chuva. Eu iria de Cantando na Chuva. Cantando na Chuva, muito bom. Valeu, produção. E é isso, pessoal. Amei. Foi isso, a nossa conversa foi sensacional. A presença de vocês, teve muito conteúdo rico aqui. Gostei, aprendemos, nossa, foi uma aula aqui com o Caê, né? Aula, foi nossa, uma foi aula. Muito legal. Eu senti que eu aprendi tudo e também consegui tirar todas as minhas dúvidas que eu tinha do filme também. Massa. Sim, muito, muito legal. Mas assim, eu queria fazer um convite. No próximo filme, assim, que tenha elementos meteorológicos, eu gostaria muito de assistir o filme com você. Nossa, vamos, sim, bora, tá gritando. Vamos, eu acho que primeiro você pode aceito. Assistir sozinho, pra depois eu poder estragar a sua experiência. É. Eu ia falar isso. Isso pode? Isso pode? É, né? Imagina a Valen do lado de você no cinema. Isso aqui. Deixa eu assistir. Não, e o pior é que eu sou muito contra quem fala no cinema. Tipo, quando alguém conversa comigo no cinema, eu fico assim, ó. É aqui que a nossa amizade vai terminar. Tipo, então eu não vou fazer isso. Não, e a Valen, ó. Deixa eu fazer um elogio, porque ela é sensacional. Porque às vezes, ela já assistiu o filme duas vezes, fica do seu lado e nem fica falando assim, fala, ó. Olha agora. Essa cena, agora, essa cena. É, exato. Valen, você não, é demais. Eu não falo nada pra ele. Tipo, ele fala, é bom, é ruim. Eu falo... Não vou contar. Vai ter que assistir, vai ter que assistir. É, eu não quero influenciar. Porque às vezes eu gosto muito do filme e aí eu levanto demais, assim. E aí a pessoa, tipo, fica... Ah, nossa, nem achei tudo isso. E eu fico assim... Você tá errado, assistiu errado. Sim, então. Sim. Então assiste de novo. É, eu acho melhor nem falar. Então, agradecer vocês. Caê, muito obrigado pela sua presença, foi muito divertido. Obrigado pelo convite, adorei. Muito bom estar aqui falando do filme, mas falando de meteorologia também, esclarecendo algumas coisas técnicas, tentando também desmistificar outras, né? E obrigado pelo convite, pode contar comigo sempre que precisar. E fala pra gente onde a galera pode seguir, pode te encontrar e consumir os seus conteúdos também. Ah, eu tenho um Instagram que se chama Caê Vai Chover. Perfeito. Que faz a previsão pra São Paulo, pra Rio de Janeiro. Uhum. É, e também seguir a Tempo OK, que é a empresa que eu trabalho. A gente produz muito conteúdo também educativo nas mídias sociais, no LinkedIn também, obviamente, mas no Instagram também tem toda essa parte de tornado. A gente fala de tornado de fogo, inclusive tem um post recente que a gente lançou muito explicando legal. Tornado de fogo. Então siga a Tempo OK também, legal. Quem quiser me seguir também. Tá, Caê Vai Chover, já decorei já. É. Genial. E você, Ju, onde a galera pode te seguir, pode te encontrar? Eu tô em todas as redes, no Instagram, no TikTok, no YouTube, como Ju M. Cassini. Então, vocês podem me encontrar lá. Com entrevistas, com curiosidades de filmes e séries, então... Sim, também umas historinhas de terror, um true crime, né? Exato. Sempre bom. É, tem alguns conteúdos da Ju que eu não tenho coragem de assistir, pois não. É, principalmente depois do horário do dia, você passa, né? Depois eu vou querer... Os vídeos de YouTube dela. É, não, depois eu quero comentar sobre um motel específico que você visitou em Los Angeles, que aí eu comecei a assistir uns vídeos da Ju, eu tava assim, ai, eu vou perguntar pra ela mesmo. Tem umas coisas... Coisas reais? Coisas... Sim. Ixi. É, eu fiz umas loucuras. A gente pode chamar a Ju pra outro episódio sobre isso. Pois é, com certeza. Tem muita história pra contar. Combinado. Então é isso. Pessoal, foi sensacional. Espero que vocês tenham gostado. E lembrando que Twister já está disponível nas principais plataformas digitais pra você comprar ou alugar. Fala, como? Aonde? Tem várias. Por exemplo, no YouTube, você tá assistindo no YouTube, você coloca lá, Twisters assistir, Twister filme, já aparece pra você clicar e comprar ou alugar. Se você comprar, o filme é seu pra sempre. Se você alugar, você pode assistir em 48 horas. Dublado, legendado, em 4K, do jeito que você quiser. E o Twister?
de 96, perfeito, também está disponível nas plataformas. É isso. É isso. Muito obrigado. Até mais. E valeu, pessoal. Tchau. Até mais. Falou. Pé no azul, Vale. Será que você consegue? Aí. Aí, foi. Chu. Mudou pouco. Seu... Ih, pé no vermelho. Quase impossível. Ih, não vai dar, hein? Não vai dar. Ih, não vai dar. Peraí, vamos de novo, vamos virar pro outro lado. Não era Twisters? E é isso, eu queria agradecer a Hasbro por ter enviado o Twister pra gente. E agora a gente fica com o quê? Com 10 minutos iniciais do filme Twisters pra vocês assistirem, dublado. Bora ver? Eu adoro Oklahoma. Tá, como a gente chega nele? Eu preciso de uma posição sudoeste pra ler meus sensores. Tá, eu tô indo pra lá. Ih, esse ensalhamento do vento tá forte. Tem muita energia se acumulando lá dentro. Cuidado! Não fica pra fora da janela. Que loucura. Vem cá. Vem pra cá, Andy. Por favor. Desde que o raio te atingiu, você ficou muito medroso. É, que foi traumático, né? É, vamos preparar a mistura. Aí, você não quer esperar a chuva cair primeiro? Tá legal, então vamos preparar a mistura. Foi o que eu disse, né? Jack! Fala! Ai, cara! Tá bom, tô misturando. É isso aí, vai, mistura. Entendi, pode deixar. Olha lá aí! Eu acho que já tá bom. Tá legal. Anda rápido, mais rápido. Peraí, tá devagar. Você não quebra? Qual é? Tenta agora. Costuma funcionar, mas... Ai, esse troço é muito velho. É velho, mas foi testado em situações reais. Diferente do projeto científico aqui da Kate. É o nosso projeto científico. Não dá tempo, Harvey. Se a Dorothy não estiver funcionando, esquece os dados. A gente pensa nisso depois. Esquecer os dados? Você é, tá o Tornado não vai esperar a gente, Harvey. Tem uma crista de ar seco se formando. É a nossa última caça da temporada. Custe o que custar, a gente tem que colocar os barris dentro dele e ver se o tornado se desintegra. Essa é a prioridade. Não, peraí. O quê? Não, as duas coisas são muito importantes. Se você fizer um tornado desaparecer com isso daqui e não registrar com dados, quem é que vai acreditar? Consegui. Então tá. Faz o registro. Vai que a gente ganha uma bolsa pra pesquisa. Ó, eu tô interessado na minha parte da grana. Beleza. Vamos nessa! Cape de 4.000, 180 km por hora. De um gate a outro, zeramento forte. Dá pra gente um EF1 de respeito. Um EF2 seria ainda melhor. Um F2 seria pedir demais. Você não tem fé, né, Perf? Contanto que não seja uma escala Fujita zero. Harvey, como tá o GPS da Dorothy? Tudo beleza, sem nenhum problema. A gente tá no meio do tornado. Não. Ele tá atrás da gente. Então... Você quer que eu dirija mais rápido? Não. A gente tem que soltar os barris no caminho dele. Dá pra ver o caminho dele? Gente! Daqui. Tem muitos relâmpagos. Vocês ficam aqui. Deixa comigo. Tá bom. Peraí, a gente vai ajudar. Tá derramando. A gente tem que se apressar. Não, a gente precisa de uma alavanca pra virar. Jack, rápido. Ai.
Anda, gente! Vamos abrir ele! Não é! Isso! Tudo pronto! É isso, conseguimos! Vamos, gente! Vambora! Agora vamos ver se ele morde a isca. E se não for um tornado? E se for só uma onda densa de granizo? Gente, disparamos 3.300 metros pra cima. Isso! Então não tem onda de granizo. Conseguimos, Kate. Peraí, peraí, ele tá chegando perto. Sensores subindo por volta de 9 mil metros. O poliacrilato devia estar ativo agora. O vento tá enfraquecendo, Ravi. A Dorothy não pode dizer. Mecânica lagrangiana. Um sensor em movimento não pode dar a medida exata da velocidade do vento, mas... Olha! 12 mil metros e o seu tornado tá encolhendo. 15 mil metros? Puta. Não, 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 não. Não pode estar certo. Ravi, fala com a gente. O que tá acontecendo? Fala com a gente! Os sensores subiram para 21 mil metros. O quê? A próxima velocidade vermelha é de 320 km por hora. Isso é impossível. A menos que seja um EF-5. Gente, o que tá aí é muito grande, é gigante. É gigante e tá andando rápido. Vocês têm que sair daí! Vai, vai, vai! Como ele se tornou um EF-5 tão rápido? Tá chegando perto! Ah, cuidado! Ah! Tá todo mundo bem? Não dá pra ficar aqui. Ali! O viaduto é a pior opção com o tornado. O que a gente faz?